Lucas, responde, tio. Esse aqui fala Lucas e, bom, hoje eu tô aqui com um vídeo, aquele vídeo tão esperado, o famoso Lucas. Famoso não, né? Famoso, não é famoso. Mas então, eu tô aqui com mais um, o segundo Lucas Responde deste canal lixo. Mas, bom, vamos lá, sem enrolação, vamos direto... Meu Deus, cotovelo aqui agora na parede aqui. Mas, bom, sem enrolação, vamos direto pras perguntas. Vamos ver aqui, ó, primeira pergunta. Igor de Oliveira, Luvid Chaco. Pessoa que não é complicado, vem que comenta. Eu tenho que falar da pessoa, só que eu não sei direito que eu não tô tratando. Vamos lá, Igor de Oliveira. Igor, essa foi boa. Se a vida te der limões, faça. Compra beterraba, bate no liquidificador, bota o limãozinho, faz skin detox assim, ó. Nice, mentira, pra caramba. Vamos lá, segunda pergunta. Camila Sirimbelli. Sirimbelli, eu acho que é isso. Por que chamamos a Joaninha de Joaninha se o nome dela não é Joana? Que eu já te respondo. Ah, eu desisto, eu não sei, tá? Eu não sei. Deu? Não sei. Não tenho paciência de ficar perguntando no Google. Ian Nogueira, por que a expressão tudo junto é separada e a expressão separada é tudo junto? Dicionário. Dicionário, vai ler gramática aí que já descobre que eu sou burro. Eu não sei, não sei nem como eu cheguei no ensino médio. Hakim William. Pra quem não sabe quem é o Hakim, é o cara que correu igual Naruto comigo, passamos vergonha junto. Cara, tu é um ótimo amigo, pena que se formou, né? Não, mentira, pena não, vai ter futuro aqui, não é igual eu que tô gravando vídeo pro YouTube. Por que o anime Boruto é tão ruim? Porque não é Naruto, né? Né? Meio óbvio assim, né? Gustavo Nascimento. Por que o emoji do gato gordo é o melhor emoji? Que emoji é esse? Nunca nem vi. E bom, vamos pra próxima pergunta. Essa aqui veio do YouTube. Kelvin Loreto, bem x1 no LOL. Só estou com a minha internet no back. Senão eu ia. Só estou. Um challenger aqui. Mas é bronze, mas a alma é de challenger, tá? Mas bom, esse foi o Lucas Responde de hoje. Desculpa se fosse sem graça ou, né? É porque, tipo, poucas pessoas mandam perguntas e, né? Aí não tem muita coisa que responder. Mas bom, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aqui embaixo. Compartilha com seus amigos e se inscreve no canal, beleza? Então, até o próximo vídeo, até semana que vem. É isso, é nóis e falou.